Fala pessoal, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos aqui em Joanópolis, no interior de São Paulo, uma cidade que fica aí cerca de 132 quilômetros da capital de São Paulo, umas 2 horas e 50 minutos mais ou menos. Também fica próximo aqui de Campinas, né, cerca de 128 quilômetros. E de onde eu moro, que é a cidade de Caçapava, até aqui deu cerca de 160 quilômetros, mais ou menos umas duas horas e meia, que aí não é tão longe, porém a, a estrada que a gente pega para vir também tem bastante pedágio, então e os pedágios são bem caros, então acaba saindo uma, uma viagem um pouco cara, assim, né, por conta dos pedágios. E hoje nós viemos aqui conhecer a Cachoeira dos Pretos, porém ela estava fechada. Pera aí que eu já vou te explicar. Quando eu gravei esse vídeo, né, no, na data que eu fui para conhecer essa cachoeira foi em 2020. Então, esse vídeo não é de agora, tá? As imagens não são de agora, porém, eu vou passar algumas informações atualizadas para vocês. E eu tô tentando, né, colocar aí, soltar alguns vídeos antigos meus, de algumas viagens que eu já fiz, né. Porém, eu nunca tive tempo aí de editar para colocar aqui no canal. E agora eu tô tentando aí organizar um pouco de alguns vídeos, algumas imagens legais que eu tinha gravado e vou colocar aqui no canal. Então, eu continuo acompanhando aí que vai ter bastante vídeos novos, né, algumas imagens legais aí. Então, só acompanhar. Nesse, nesse dia, então, eu já fui para Joanópolis sabendo que eu não ia poder entrar na cachoeira. Pois nessa época aí a gente tava ainda com aqueles negócios de lockdown e tudo aí não, não, poder, não poderia entrar, né? Porque tava tudo fechado, na verdade, até na cidade mesmo, algumas coisas só que tava aberto. Mas eu vou mostrar algumas imagens, né, para vocês aí que eu fiz, que eu consegui fazer da cachoeira com drone e tudo, porque a, o lugar é muito bonito e vale a pena vocês conhecerem, né? E eu também vou passar, né, algumas informações atualizadas para vocês, para quem quiser vir conhecer e tal, para saber como que é a visitação aqui também. E essa aqui é uma das principais atrações aqui da cidade, né? Que está localizado a 18 km da, do centro de Joanópolis. Então é um pouco afastado aí do centro da cidade. por essa estrada é tudo asfaltada, é, dá para vir tranquilo, não tem nenhuma dificuldade maior assim para você chegar até aqui não. E essa cachoeira aqui, o legal dela é que ela tem uma queda d'água de 154 metros de altura. E ela é também considerada a segunda maior cachoeira do estado de São Paulo, né? Que é uma coisa até que é bem legal assim que normalmente a gente não, não vê muito falando né sobre essa cachoeira mas ela é muito, muito a queda de água dela é muito alta né é. e também é conhecida como a, a segunda maior aí do, do nosso estado e também né coincidentemente é considerada aí uma das maiores do Brasil também e aqui tem uma grande infraestrutura para você que quer vir aqui né para conhecer então eles têm como é. receber aí os turistas e também tem várias atividades né de aventura é. e também tem a famosa a casa do lobisomem, né? Pra, porque para quem não conhece a cidade de Joanópolis, né? Ela é conhecida por conta do, do lobisomem, tem vários, várias histórias, várias estátuas, né? Todo lugar que você vai, você é. vai ver algum lobisomem, alguma coisa de lobisomem, né? Porque ela é bem conhecida aí por conta disso. E aqui dentro, né? Tem tirolesa, que eu fiquei sabendo tem tirolesa, tem algumas outras opções aí, é. de boia, algumas opções aí de, de esporte-aventura para você fazer também. E essa cachoeira aqui, ela é inserida num, dentro de uma área de proteção ambiental. E por isso aí a prefeitura que toma conta e tal. E esse nome também é Cachoeira dos Pretos, né? Está relacionada aí a uma família de, de origem portuguesa, é um tal de Preto de Oliveira, que deu origem, né, ao nome do bairro e também da cachoeira, cachoeira dos pretos, e aqui é o bairro dos pretos. E também referente aí aos valores de visitação. Olha que legal também, é grátis, você não paga o ingresso para entrar. Porém, você paga o estacionamento, que é 10 reais por veículo. E também, né, segundo o site lá, você, o funcionamento aqui é de, de terça a domingo, das 9 horas da manhã até às 6 da tarde. Mas tem, se você olhar lá no Google Maps mesmo, você vai ver que está marcado lá que é aberto 24 horas. Porém já não sei dizer se realmente é aberto 24 horas, o que eu vi no site é isso daí, que fica aberto das 9 até às 18 horas, né? E outras informações aí para vocês é que não pode levar comida, não pode entrar aqui com comida, tá? Aqui tem os lugares, tem lanchonete, pelo que eu vi, tem um pessoal que vende sorvete, vende lanche, vende as coisas. Porém você não pode entrar com bebidas e comida. Dentro do, da área do parque, aqui ao redor também tem lugar. Tem alguns restaurantes e tal que dá para você almoçar e tal quando você vier aqui. E também é permitido entrar com animais de estimação. Porém, eles falam que você tem que ter um pouco de cuidado, né? Por conta das pedras e tal. E no geral, também todo mundo diz que é, uma, é um lugar bem acessível bem tranquilo, para você conhecer, ficar ali um tempo legal ali, mais ou menos duas horas para você ficar aí dentro visitando e conhecendo tudo que tem. Tem até, dizem que tem até um trenzinho que leva você até a parte de cima do da cachoeira, mas não sei também como que funciona, mas fica aí uma, uma, uma dica aí para vocês pesquisarem também. E no geral, né, se você vier, não deixe seu lixo, que é o que eu sempre falo, preserve a natureza aí, mas venha para conhecer assim que vale a pena. Eu também vou voltar, né, outra hora e tá na agenda aí pra, pra gente voltar para conhecer. Parece ser bem legal sim, né? Olhando daqui, né, nessa, na estrada aqui, eu consegui encontrar esse mirante e daqui eu consegui subir o drone, fazer algumas imagens, ver, né, a grandeza da cachoeira, que é muito legal também você ter essa, essa visão daqui, que é muito bonita, realmente é muito bonita a cachoeira. O volume de água também é muito muito grande, né? E então eu, eu gostei. Em geral, é muito legal para mim conhecer sim, vale a pena. E todas as imagens né, que vocês estão vendo aqui do drone também. É, na época eu ainda tinha o Mini 1, DJI Mavic Mini 1, que é um, um equipamento ótimo. Você pode ver que a imagem já era muito boa. Então, para galera que me até pergunta aí qual drone comprar e tal, qual drone eu uso? Hoje eu uso outro drone, né? Eu tô agora com o Mavic Air 2S, mas esse Mini 1, você pode ver que a imagem já era muito boa, já é um equipamento muito bom. E para quem for comprar agora o Mini 2, é, DJI Mavic Mini 2, é um ótimo equipamento que vale a pena comprar, já filma em 4K e com uma imagem nossa absurda e o custo-benefício é muito bom. Então, para quem já fica aí uma dica para você também que que Gosta né, de imagem de drone? E quer fazer um investimento aí? Compra o Mini 2 que é um, um equipamento muito bom. Então, obrigado, né? Você que assistiu esse vídeo aí é um vídeo mais para também para soltar um pouco das imagens que eu tenho, legal aqui de alguns lugares, né? Mas continua acompanhando aqui, vai ter mais vídeos legais. Também tem algumas imagens que eu fiz no centro de Joanópolis, da entrada e tal. Vou tentar colocar em um vídeo um pouco mais, mais diferente aí. Mas eu tô aproveitando agora para soltar bastante para editar, né, que eu tô com um pouco de tempo aqui para editar. Então eu tô aproveitando para editar aí um pouco dos meus vídeos para soltar aí para vocês também, para vocês assistirem. Então, é, me ajuda deixando o like aí também, se inscreve no canal para me ajudar. E, e é isso aí, se puder comentar também se você já foi nessa cachoeira, deixa o um comentário aí. Se você tiver alguma sugestão de lugar para conhecer, Alguma dica, sei lá, alguma sugestão também aqui pro canal, pode deixar aí que a gente vai responder, beleza? Muito obrigado aí e até o próximo vídeo.